Se for isso, por Deus. O caminho até aqui foi bem difícil. Isso só significa que vai valer a pena. Nós temos alguma ideia do que essas coisas estavam fazendo em uma mina no meio da Sibéria? Thank you.
de reforço! Bote fugindo! Eu tenho contato visual! Matem! Agora! Sim, senhor! Espalhem-se! Nós acercamos! Mas eu devia ser. Tomando mais.
Parece que temos a mania de salvar um ao outro. Obrigada. Que bom que você está bem. Aquele é o caminho? Sim. Haverá mais deles lá dentro. Não precisa fazer isso. Você não vai se livrar de mim tão fácil. Ainda preciso de respostas. Então não vamos perder tempo. Esse caminho nos leva através da montanha. Meu povo usava este caminho até os soviéticos chegarem e começarem a escavar. O que eles encontraram lá embaixo? O suficiente para deixá-los curiosos. Eles usaram máquinas e explosivos para escavar fundo. Causaram um bocado de dano. Vários dos antigos caminhos desmoronaram, mas é seguro agora. Vamos. É melhor prosseguirmos. Ou, pelo menos era. Isso não parece nada bom. A Trindade deve ter encontrado o antigo equipamento de escavação. Estão tentando terminar o que os soviéticos começaram. E não há outro caminho. Temo que não. Não mais. Isso complica as coisas. Vamos. Não tem problema, estou atrasado no programa. Shhh. Os fios estão corroídos, mas eu acho que posso consertar. Quase pronto. Eles vão botar esse lugar todo abaixo. Os soviéticos destruíram vários dos caminhos antigos. Essas máquinas não foram feitas para trabalho delicado. Temos que passar escondidos. Sim, mas tem que ser rápido. Se eles desmoronarem o túnel, ficaremos presos aqui. Ei, tem danos estruturais bem sérios aqui. Eu acho que esse túnel não está estável. Constantine não aceita desculpas. Liga a porra da broca. Nós podemos escorar o túnel depois. Tudo bem, rapaz. Está funcionando. O que eles estão procurando? Estão tentando entrar nas ruínas. Isso é mal.
talvez possamos fazer o elevador funcionar. Tem que ter uma saída lá em cima. Calma! Eu acho que consigo! Certo, certo! Eu consigo ligar aquele painel! Nós não vamos sair. Precisamos consertar o elevador. Eu sei! Deixa eu só tentar uma coisa. Droga! O elevador tá enterrado. Os trilhos estão enferrujados. Ok, esparem-se. Encontrem algo para soltá-lo. Ok. Isso vai servir. Merda. E agora?
Assim que possível, confirmem o recebimento dessas comunicações. Nós não recebemos nenhuma instrução desde a descoberta das ruínas. Prosseguimos examinando os artefatos e pergaminhos descobertos no local. Por mais incrível que pareça, nós podemos ter encontrado a lendária cidade de Qitej. Também há inúmeras menções a uma figura messiânica. Se consegui interpretar os textos corretamente, ele foi um profeta que fugiu de Bizâncio em algum momento no século X. Os escritos dizem que ele carregava um artefato extremamente poderoso. Por enquanto, eu suspendi as operações de mineração no local. Pretendo descobrir a verdade por trás desse profeta misterioso.
Será que é parte da cidade perdida? Nos separamos de novo. Só espero que o Jacob ainda esteja vivo. Não sei exatamente onde estou. Isso está virando a história da minha vida. Estou lutando para sobreviver, mas, estranhamente, me sinto esperançosa. Há ruínas incríveis ao meu redor. Isso deve ser parte da cidade perdida do profeta. Mas quanto disso é verdade? A fonte divina. Será que ela está mesmo aqui?
Este mural mostra o profeta pregando em Constantinopla. Essas ruínas são incríveis. Ah, não! Parece que a Ana estava certa sobre a cidade perdida. A fonte tem que estar aqui embaixo, em algum lugar. Eu sinto o ar vindo do outro lado. Vou ver se consigo acessar. Pode ser outra saída. Vou verificar. Não se afaste. Está morto. Espalhe-se. Nós posicionamos os equipamentos pesados na caverna principal e pretendemos acessar um tipo de templo, mesmo que tenhamos que arrancar as portas para isso. Apesar de termos encontrado e catalogado centenas de artefatos, duas equipes de guardas sumiram na mina. Eu interroguei pessoalmente os prisioneiros nativos. Eles dizem não ter conhecimento do paradeiro dos guardas desaparecidos,
Apesar de termos os punido exemplarmente, temo que estejam prestes a se rebelar. Alguém tentou passar por essa porta antes.
posição! Lá perto dos murais! Thank you.
Eu vou matar! Lá perto dos muralhas!